meus amigos, hoje nós vamos brincar aqui com os animais da fazenda. Aqui eu tenho minha fazenda, aqui eu tenho muitos animais da fazenda e nós vamos organizar eles, os casais com os filhotes nesta fazenda aqui. Aqui nessa fazenda tem até um trator, eu tenho o trator aqui, ó, o trator bonitinho aqui, ó. Artesanal. Eu vou colocar ele aqui, onde que está esse desenho do trator. E agora aqui nós vamos ir pegando esses animais aqui. Vamos pegar o cavalo, vamos colocar esse cavalo mais ou menos aqui. Vamos pegar o próximo, esse aqui, a vaca. Vamos colocar esta aqui. Tá ficando bonita a nossa fazenda. Vamos pegar o próximo, um galo. Onde que nós vamos colocar este galo? Vamos colocar o galo aqui perto do celeiro. Estamos organizando a nossa fazenda bem bonita aqui. Olha, um cachorro. O cachorro, já tem um cachorro aqui. Vamos colocar ele aqui neste lugar aqui, o cachorro. Olha como tá ficando nossa fazenda de animais. Agora vamos pegar a ovelha. Cadê a ovelha? Aqui tem uma ovelha. Vamos colocar a ovelha aqui. Agora vamos pegar o qual? Vamos pegar esse boi aqui. Onde nós vamos colocar o boi? O cavalo caiu. Vou colocar o boi aqui, ó. Tem um boi pastando aqui. Vou colocar esse boi aqui. Tem que arrumar o cavalo de novo aqui. Agora vamos pegar. Vamos pegar este aqui. O ganso. Onde que nós podemos colocar o ganso? Vamos colocar aqui. Tem uma aguinha aqui, uma lagoinha aqui. Ou aqui. Esse azul aqui é uma lagoinha. Aquele azul lá também é. Então vamos colocar ele lá. Vamos o pé dele aqui para ele parar de pé. Não quer parar. E vai cair. Vamos fingir que esse ganso está bicando aqui na água. Fingir que ele está bicando aqui na água, porque não quer parar mesmo. Agora nós vamos pegar qual? Vamos pegar o porco. Onde que vamos colocar um porco aqui? Vamos colocar o porco do lado de cá. Vou colocar aqui, perto do cachorro. Agora olha, temos um coelho. O coelho, a gente precisa colocar ele aqui, perto da casa. Muito bem. Olha a galinha. Pegamos a galinha a gente tem que colocar aqui, perto do galo. A galinha está lá perto do galo. Olha, a nossa fazenda está ficando bonita. Vamos colocar esse daqui, ó, é o bebê. O galinha bebê. Precisamos colocar junto com eles aqui. Pronto, tá lá junto. Agora, olha o que temos aqui, um cachorrinho. Esse cachorrinho, nós precisamos colocar ele aqui, junto com o pai dele. Agora temos aqui um cavalinho. Vamos colocar o cavalinho aqui. Temos esse daqui, que é o burro. Vamos colocar o burro aqui. Agora temos o boi. O boi é aqui. Temos uma vaquinha aqui.
Tem mais um boi, uma vaquinha pequenininha. É o bebê da vacona. Precisamos colocar aqui. Então, olha quantos animais nós já temos aqui. Mais um porquinho. Vou colocar aqui. O outro porco. Agora temos um gansinho aqui. O bebê do ganso vai ficar aqui junto ao ganso grande. E temos o pato. Vou colocar o pato aqui. E tem o bebê do pato. Vou colocar o bebê do pato aqui. Juntinho. Vamos ver como vai ficar nossa fazenda. Aqui mais um cavalo. Mais um cavalo aqui. Tem mais uma vaca. Onde que podemos colocar a vaca? Vamos colocar aqui. A cabra. Vamos colocar a cabra aqui. Próximo do trator aqui. Tem mais outra cabra aqui. Vou colocar duas aqui. E tem o bebê da cabra. O bebê da cabra vai ficar junto. Aqui. Tem mais um bebê do burrinho. Vamos colocar ele aqui. Aqui tem um gato bebê. O gato temos que colocar aqui perto da casa. E tem o gato grande também. Mas aqui ele está muito em cima da árvore. Temos que colocar aqui mais embaixo. Pronto. E mais um cavalo. Vamos colocar o cavalo aqui. Vamos colocar esse cavalo aqui. Caindo tudo. Olha quantos animais da fazenda a gente tem. Muito bom, pessoal.